Rapaziada, segundo jogo, entrar com a mesma tranquilidade que a gente teve no outro jogo para definir a partida. A gente sabe que esses jogos são difíceis, ainda mais no começo de temporada. Vamos entrar ligado e vamos fazer nosso jogo, jogar o nosso futebol, que as coisas vão acontecer e vai dar tudo certo. Boa sorte a todos, vamos lá.
Hoje a gente não tomou gol, fizemos 3, mas final de semana temos mais. Vamos para frente. Nada melhor do que começar. Vai iniciar um ano jogando em casa. Já está a nossa torcida aí com a vitória dessa aí. Agora é descansar que domingo tem mais. Vamos nessa. Pô, bom demais, né? Vencer. Fizemos um bom jogo hoje. Graças a Deus, sempre 3 pontos aí que é importante. Uma vitória boa, convincente. Vai trabalhar mais. Que o nosso time tem muita dar ainda. Mas está de parabéns todo mundo pela entrega. Valeu o apoio da torcida aí. Tamo junto. Cara, feliz de estrear bem, estrear com o apoio do torcedor, principalmente com vitória. Creio que dentro de casa a gente possa fazer mais jogos assim, pra sair daqui vencedor e quem sabe com o nome gritado pela torcida. Só tenho a agradecer. É importante, com a ajuda de todo mundo, os companheiros, isso que se forma um time. A equipe pôde atuar bem hoje. Depois ali do segundo gol, ficamos um pouco mais com a bola, até pelo ritmo de jogo. Mas estou muito feliz pela estreia do Vitor Belmiro, podendo marcar gol, dando assistência. E agradecer todo o grupo também pelo apoio. Aqui Neto falou que ia fazer gol. Então, fico feliz, um bom triunfo, um bom resultado. Tomara que o time continue assim. Um pouco sem ritmo, mas com o tempo a gente vai pegando esse ritmo aí. Mas estou feliz, né, estrear aqui na Vila, né? Companheiro, fazer um bom trabalho, mas melhorar, entrosar mais. A equipe está de parabéns pelo resultado, mas a gente tem muito mais além para chegar e fazer mais bonito ainda. Bom demais, Piratinha, voltar na nossa casa e poder estrear com vitória, acho que é importante. Estrear com vitória aqui também e continuar crescendo na competição, continuar ganhando e buscar isso aí que é nosso. Parabéns.